Então, na semana do dia 19, né, de março, começou a rodar pela internet a coisa dos italianos imprimindo válvulas para os ventiladores, né, que eles estavam em falta lá e tal, e eles começaram a imprimir em 3D essas válvulas. Vendo essa iniciativa, naturalmente surgiu essa questão, né? A gente tem uma infraestrutura no Departamento de Arte de fabricação digital que permite que a gente possa trabalhar em cima de materiais que, porventura, viessem a ser impressos, né? Inclusive, tem o Nexus, né, do professor Jorge Lopes, que tem uma pesquisa com impressão 3D em medicina muito forte. E aí, nesse momento mesmo, a gente começou a se falar em relação a isso, o que seria possível de ser feito e como poderia ser feito isso, né? Então, a gente começou a entender quais eram as máquinas que a gente tinha, né? Essa infraestrutura de maquinário, tanto de impressão 3D, quanto corte laser, quanto router e tudo, toda essa maquinária de fabricação digital, para saber como a gente podia atuar. Em paralelo, a gente foi entender o que era necessário também aqui no Rio, né? Então, assim, essas válvulas são mais complexas, exigem uma tecnologia um pouco diferente, mas, ao mesmo tempo, a gente percebeu o seguinte: as válvulas não eram uma questão naquele momento. O que estava mais faltando eram os equipamentos de proteção individual, né? Então, isso a gente está falando de máscaras, né? Aquelas máscaras que os médicos botam na frente do rosto, os óculos, a touca, o capote, que é aquela roupa que ele bota por cima, né, para poder atender, e, especialmente, os protetores faciais, ou face shields, como a galera tem chamado, né? Então, entendendo que a gente podia trabalhar nessa frente, fomos buscar outras ações aí que também estavam acontecendo, né? E aí percebemos que tinha essa versão até que está aqui, né, do Joseph Prusa, da Polônia, né? Que ele disponibilizou esse arquivo digital para ser impresso no mundo todo. E a gente, então, fez as adaptações necessárias para aqui, para o Brasil, para o nosso caso que a gente tem aqui, especialmente no Rio de Janeiro. A gente tem centralizado esses pedidos, né, no site da SOS 3D COVID-19. O site é sos3dcovid19.com.br. E lá o hospital ele faz uma solicitação, ele diz quanto ele precisa, enfim, quantos leitos ele tem. E aí, a partir dessa solicitação, a gente faz uma análise de acordo com os leitos de CTI e salas vermelhas, né? Como a gente sabe que a nossa produção ela é limitada, não é uma produção em grande escala, né? Então, por exemplo, em 2 semanas a gente conseguiu produzir 2.000 unidades, né? Entrando na terceira semana agora, vamos chegar a 3.000. A gente está priorizando esses profissionais que estão diretamente na linha de frente, né? Diretamente com relação com pessoas que estão com a Covid-19. Né? Então, a gente analisa a quantidade de leitos nesse CTI, nessas salas vermelhas, e fazemos um cálculo a partir da quantidade de profissionais que tem atendendo cada leito.